Depois tu edita aí. Pessoal, estamos a bordo da Lady Sur, lancha do meu amigo Curó, Cunhá. E aí, ó, parceria aqui, ó. Um abraço lá. Aê, Jorge. Você é o cara, meu irmão. Estamos subindo Rio Negro rumo a Rio Branco, pessoal. Mais uma expedição sensacional aí. Agradecer o Curó aí, me ajudou, né? Me convidou também na pescaria. Vamos lá fazer uma filmagem única. Aqui, ó, a bordo da Lady Sul. Motor reserva sempre. Tudo no jeitinho aí para fazer uma pescaria animal. Boa. Entrada do Rio Branco, pessoal. Entrada do Rio Branco. Rio Negro. Rio Branco. Vamos lá. Primeiro lago aí, pessoal. Expedição aqui no Rio Branco. Curó, Daisó, Batata aí, nosso guia. Vamos lá. Tem mais um casal de amigos ali na frente. Treinando. Ai, ai, tu tá fazendo aí fora, né? Ficando sentado na água, bicho. Meu Deus. Ai. Já encostou aí, rema aí. Caralho. Vamos amarrar e vai já começar a porra frita. Vai pro jogo pra caralho. Comeu a raia já? É, pô. É, caralho. Eita, caralho. Aí eu acho que ele sai também. É, caralho. Esse é foda, hein. Fighting, and I know that they've been good, and I believe that they've been good.
Chegou a hora da varação de novo. Meu amigo tá sem esperança já. Esperança eu tenho. Olha aí, olha aí. Não sai com nojo, meu amigo. Olha aí. Varou, meu amigo. Olha aí. Caraca! Um alho! No gigue! Agora tá filmando. Aí, Tairinha. Bora tirar ela de lá. Salamareca da camalesma. Olha aí. Tairinha na Amazônia. Charutô. E aí, pessoal, Tairinha aqui, ó. Salamareca. Porra, tem que filmar um, não sei nem se tava filmando essas porra. Ó, ó, opa, opa. Oi. Ui, pegou. Pegou. Mais uma Tairinha aqui, ó. Na salamareca. Na camalesma. Brincando na Amazônia. Eita porra, olha lá na frente, meu irmão. Caralho, meu. Isso.
75. Tem nenhum casal, né? Pega logo o boga gripe. E o pacão, bicho? Pega aí, ó. Ele tá rebojando bem, né? Tá. Tá aí. Esse já é considerado. Pesado, ó. 17, né? Ih, caralho, vai ficando maior aqui. Cresceu um pouquinho. Tá saindo já. Já vai. Tá saindo já. Não pega na linha, não. Aí. Confirma, confirma. Caralho. Já. Só saiu. Segura. Já, pode tirar. Bacão, hein? É, mas eu não botei fé não, tu viu que eu joguei? Joguei. Ai, caralho! Segura! Segura aí! Dica! 57. Hello não? 56. Ou não, 57, bate. Ih, pacão, pessoal. Solta. Tá forte já. Ih, garoto. Começou, hein? É isca mesmo, né? Pra frente. Pequeno. Esse não sai não. Bonito pra porra, olha o vermelhão dele. Será que é a cor? É a isca? Eu tava pegando com esse pé, do nada, cara. Não é, não. Chama teu pai, caralho. Vem de banda, coitado. Ó. Bonito, né? E diferente esse popoco ali, ó. As três do lado, três do outro em cima. Tirar foto desse aqui. É diferente esse.
ainda, irmão. Esse onça. Tucunaré é pintado, pô. Esse não é onça, não. Pode segurar, é? Ih, porra. Já foi. Oh, desfilando. Tá vindo atrás. Ui, pegou. Pegou grande, grande. Caralho. Já não? Já não, né? Grande essa porra, pesada. Não é não. Era não. Olha pra quem deu as caras. Era não. Mudou. Tá, porra. Tem, tem, tem. Volta, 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 volta lá, volta lá. Ela é azulona, ó. Porra, muito bonita, sabe? Tem gente que deixa assim, ó. Tem gente que fere. Assim, sim. Por dois. Fija a própria cabeça. Deixa. Porque assim, quanto maior, mais longe vai também, né? Depende da porta da vara. É a porta da vara que tem. Lança aí, pô, os peixes podem estar aí, ó. E aí o cara tem que ligar a cabeça dele aqui. Olha aí, ó. Olha aí, bora ali. Bora, peixe. E aí? E aí? Cuidado aí, das alas já tá aí. Aí, ó. Aí, joga ali, sugoi, né? Açu, né? Laranjas. Sai não, sai não. Eita, pela da puta! Safado. Aletejo! Aí, gente. Mano. Aí, tá aqui pra... Bichão. Pacão. Ih, caramba. O narizão do Rio Branco. Bonito. Pacão. Junto com meu guia piloteiro. Batatinha. Bora medir aqui. A água já tá molhada. Sessenta e dois. Fecha a boca lá. Aí, meia um.
meia. Meião. Meião. Bonitão. Tem uns 4, 5 quilos já. Né? Vai. Dá vida pra ele. Passa uma vez. Valeu. Ai, filha da puta. Aqui tem mais, tem mais. Tem mais, tem cardume. Fico na areia, porra. Uma atrás do outro aqui, ó. Joga aqui, ó. Segura aqui, cara. Pega os três, bicho. E fome. Quero pegar nesse aqui. Valinha aí, porra. Tira daí. Tira aí. Pra baixo, pra baixo, pra baixo. Pra baixo, pra... uma porra. Pra baixo, meu, tá porra. Pra contrário, velho. Tá pra... Porra. Pra contrário. Vai contrário. Contrário, bicho. Larga essa palavra aí. É? Porra, mas tá aqui na água. Foi? Falando, pô, tem por baixo. Hã? Ah? Essa porra aqui, quero pegar nessa isca aqui. Porra, não tô fome, meu irmão. Duas varas? É. Falando? É peixe, caralho. É. O João pegou três peixes. Já saiu aqui já. Porra nenhuma, né? Olha o tamanho dessa traia. Isso é gostoso. Eu vou comer. Pega logo essa porra. Tá gordo, né? Show, curou. Quer ter gosto? Olha. Vem, Lala, quer ter gosto? Quero. Ah, oh, a isca? Não, tô aí, tô traíra. Não, traíra, ó. Ó. Porra, tô traíra. É, vem do outro. É, porra, olha. Tá com o do batata, cara. Pescadores de traíra. Ah, essa daí tá gorda, hein? É, deixa eu pegar um aqui. Deixa eu pegar aqui um logo. Eu tenho muito fome, meu irmão. Já. Foto. Olha o fome aqui. Pegou aquele. Peguei o caralho. Agora eu vi a porrada, hein? Esticado. Será que é o da lancheira? Não sei, bicho. Puxou, meu. Que é pau. Não tá indo mais, não tá dando. É que é pau. Vamos pra levar. Tá levando ali. Ele nem tá fazendo força, pô. É que ele tá acompanhando aí. Olha aí, ó. Agora ele vai tomar. É, deve ser, deve. Rapaz, é uma matelão. Não é grande, não. Tá, é paca, né? Pacaçu.
Tomou lindo, tomou bonito, hein? Caralho, bravo da porra. Faz pra cá. Porra, não bote não. É maiorzinho o nosso já. Isso, que é uma surra, que eu vi. Caralho. Ele corta pra sair, cadê ele? Pega aí, pega pra sair. Ih, viado! Porra, batata, isso é pra ti, pô. Caralho. Esse é. Peraí. Porra. Esse é o jantar. Ê, porra, tô filmando e pegando peixe pro meu amigo. Segura. Olha o bicho! É, pô, não dá nem pra. Depois. Caramba! Vai. Segura aqui, batata! Caramba! Safado, bicho! Papai! Deixa eu dar um passeio nele aqui, ó. É grande, pô! Tem que ir mais pra trás, pô! Geralmente eu dou zoom. 7. Tirei. Deixa eu tirar aqui. Deixa. É. Tava na peçola já. Ui. Recolhe aí, batata. Aqui, sabe, sabe, fica fundo. Oxigenar ele. Medir. Tirar foto. Olha a régua, pessoal. Que o bicho é grande. O bicho é muito cagado, esse meu amigo. Ai. Vai, bichinho, faz a felicidade do papai. Fecha lá a boca direitinho. 70. Fecha, fecha tudo, hein? 71. 71. Tira a mão, hein? Tira a mão. Aí, 71. Vai, bicho. Calma, calma, calma. Caralho. Leva pra Suzão. Quer pesar? Escuro. É escuro, mas o pessoal já viu aí. Agora, agora, coroa. Aí. A fotozão. Ai, soltura do gigante. Final da tarde, trazendo alegria. A Suzana. Aí, bichão. Cansou, né? Porra, já foi seca. Aê! Valeu! Valeu! A faixa do campeão.